Uma ótima tarde para você ligado aqui na tela da TV Alerj. Sejam todos muito bem-vindos à grande decisão da Série C. Chegou o dia, você acompanhou aqui de ponta a ponta a competição, do início ao fim. E hoje chegou o dia da gente decidir essa parada, decidir quem leva a Série C. Os dois subindo, os dois times que estão subindo para a Série B2, nós já temos Paduano e Búzios. Mas só um deles poderá ser chamado para sempre de campeão da Série C 2021. Quem será? Paduano ou Búzios? Duas equipes que vêm fazendo uma grande campanha. A equipe do Paduano sempre de ponta a ponta na parte de cima da tabela. Teve uma leve derrapada ali na reta final da fase de classificação, mas se impôs novamente na fase de semifinal sobre a equipe do Império Serrano. A equipe do Búzios foi chegando aos poucos ali, como quem não quer nada, pelas beiradas, comendo pelas beiradas. Entrou na zona de classificação, chegou na semifinal, desbancou o poderoso Belfor Roxo e também está na Série B2 e está nessa grande decisão. Onde a gente decide, Búzios ou Paduano, Paduano ou Búzios, direto do estádio de Moça Bonita, estádio proletário Guilherme da Silveira, lá em Bangu, na zona oeste do Rio de Janeiro. Sejam todos muito bem-vindos, sejam muito bem-vindos aqui à TV Alerj. Eu sou o Daniel Kaiser, estou ao lado do Renato Azevedo, do Sorato. Temos também conosco hoje o Rui Guilherme e o Djalma Beltrame para falar da arbitragem. A expectativa grande para essa decisão da Série C do Campeonato Carioca, a quinta divisão, aqui na tela da TV Alerj. Importante um aviso antes da gente começar: a equipe do Império Serrano entrou com uma ação no TJD, alegando que a equipe do Paduano teria descumprido o protocolo Jogo Seguro, elaborado pela Federação nesses tempos de pandemia. O Paduano se defende, dizendo que essa alegação, essa acusação não procede, que seguiu todos os passos do protocolo. Porém, o TJD decidiu que esse resultado da semifinal fique sub júdice e, com isso, a partida de hoje não poderá ser homologada. Ao final de tudo, portanto, você não vai ver a entrega da taça nem a entrega das medalhas aqui hoje ao final da partida aqui na TV Alerj. Porém, a gente vai ver essa partida e vamos decidir o campeão da Série C e depois a gente vê o que acontece, né? Mas hoje aqui a gente vai focar no futebol, no que acontece em campo e, claro, no grande campeão da Série C do futebol do Rio de Janeiro. Vamos começar então acionando a nossa reportagem aqui na tela da TV Alerj. O repórter Rafael Dias está no gramado do estádio de Moça Bonita e vem chegando aqui com a gente na nossa transmissão para as primeiras informações de Paduano e Búzios. Boa tarde para você, Rafael Dias! Salve, salve, Kaiser, amigos do estúdio. Boa tarde para vocês e para todo mundo que nos acompanha aqui na tela da TV Alerj. Aqui no estádio de Moça Bonita, tudo certo para essa partida, essa grande final entre Paduano e Búzios. Eu estou aqui com os dois treinadores. O Paduano vem para essa partida com força máxima, inclusive tem a volta do meia Anderson, que é um dos destaques dessa equipe, com 9 gols na competição. Vou falar com o técnico Mauro Maia. Tudo bom, Mauro? Boa tarde. Qual a expectativa para esse confronto? Vocês que fizeram um belo campeonato, chegaram a decidir a liderar essa competição por muito tempo, acabaram se classificando em segundo lugar, passaram pelo Império Serrano e chegam aqui hoje com qual espírito, qual a expectativa de vocês? Primeiramente, uma boa tarde a todos. É um prazer novamente poder estar falando com vocês. A expectativa é a melhor possível, né? A gente espera fazer um grande jogo. Sabemos a dificuldade do jogo, é a final. Um adversário bastante qualificado. Chegou aí na final por méritos também. Mas a gente fez um bom trabalho. Vamos esperar aí fazer um bom jogo e consolidar o nosso treinamento com uma boa partida na data de hoje e buscar esse título, né? Tá certo, Mauro. Obrigado pela entrevista. Bom jogo. Já a equipe do Búzios, Kaiser, vem a 11 jogos sem perder. Ela é comandada pelo técnico Alex Bahia, mas hoje tem 2 desfalques importantes para essa partida. 2 jogadores que têm 7 gols cada um, o Luquinhas e o Paulo Ricardo, estão fora. Luquinhas por ter sido expulso contra o Belfor Roxo e o Paulo Ricardo por ter sentido uma lesão na posterior. Alex Bahia, qual é o tamanho desse desfalque? Como é que vocês estão se preparando para essa partida e como é que isso pode implicar na partida de hoje? Primeiramente, boa tarde a todos. Agradecer a Deus por essa oportunidade de poder mais uma vez estar aqui falando com vocês. Foi difícil, mas graças a Deus nós conseguimos, conquistamos. Em relação aos desfalques, são jogadores importantes, mas nós temos um grupo qualificado e eu acredito que os jogadores que entrarão vão dar conta do recado. A gente sabe que a gente vai enfrentar uma equipe muito forte, que para mim
é uma das melhores, né, na competição. Então, nós esperamos aí fazer um bom jogo, né? E a gente veio aqui para a gente concluir o nosso trabalho com o título, respeitando a forte equipe do Paduano, né, um excelente trabalho, né, do capitão aí. Tá certo, Alex. Obrigado pela entrevista. Bom jogo para vocês. Obrigado. Kaiser, é com você. Valeu, Rafa. Muito obrigado pelas informações, pelas entrevistas. O Alex Bahia, a gente até viu ali, né, na camisa dele, uma mensagem ao pai dele que faleceu recentemente. Ele até se emocionou, né, após a partida contra o Belford Roxo na semana passada. Do lado do Paduano, a volta do Anderson Domingues, ele que fez o gol na partida de ida contra a equipe do Império Serrano. Ele acabou entrando do banco ao decorrer da partida da semana passada, na partida de volta. E do lado da equipe do Búzios, esses dois desfalques importantes. A gente viu que o Paulo, ele sentiu já na partida, né, contra a equipe do Belford Roxo, na segunda partida. Ele foi substituído pelo Davi Jesus ao longo da partida. E o Luquinha foi expulso, a gente também já sabia que ele não poderia estar na partida de hoje, Renato. Quem, obviamente, o Paduano, eu imagino que chegue com esse favoritismo, né, por ter sido a melhor equipe ao longo da competição, por não ter os desfalques, pelo contrário, ter a volta do Anderson. Agora, o Búzios mostrou, mesmo com desfalques e mesmo jogando com um a menos na partida contra o Belford Roxo, que era o favorito, que pode ser uma zebra bastante incômoda, né? Boa tarde. Boa tarde, Kaiser, boa tarde, Sorato, Rui, Beltrame, toda a galera da transmissão. Antes de falar do jogo, a gente tem que, infelizmente, falar dos acontecimentos, né? A gente hoje veio preparado para uma festa. Festa essa que não vai acontecer. Mas eu acho que vai ser um grande jogo. É triste porque fizemos uma transmissão de primeira qualidade. Foi tudo feito da melhor forma possível. A TV Leste está de parabéns. Na pessoa do seu presidente, o doutor André Siciliano. Vamos valorizar aqui e muito a parceria firmada pelo deputado Brazão, pela família Brazão, junto à Ferge, com o doutor Rubens Lopes, a parceria do Marcelo Viana. O campeonato, para mim, foi um sucesso. Foi revelado atletas, jogadores desconhecidos, conhecemos histórias de pessoas que estavam aí sumidas. A história desse treinador, que foi comovente na semana passada, a gente veio descobrir a cidade de Búzios tinha um futebol e um futebol forte. Então, o que foi proposto pela TV Alerj, eu acho que foi, se conseguiu passar, que foi a transmissão, foi a ajuda aos clubes menores, a angariar patrocínio, a poder pagar suas contas, revelar os seus atletas. E hoje a gente finda as transmissões com grande alegria, com grande felicidade, tirando essa de não ter a festa. Então, mais uma vez, eu queria agradecer ao presidente da casa, ao deputado André Siciliano, queria agradecer ao deputado Pedro Brazão e à família Brazão pelo empenho nessa parceria junto à Ferge, agradecer aos meus amigos aqui, a oportunidade de estar aqui fazendo esse trabalho. Tá? E quanto ao jogo, Kaiser, eu acho que é meio indefinido, porque você tem um jogo que o principal objetivo já foi atingido, que é o acesso. Então, quando você tem um acesso, você vem tranquilo, você não tem muito o que disputar mais. A taça, ser campeão, né? Passa tudo, mas hoje o trabalho dos dois treinadores, a gente vem, conhece bem e já está junto há muito tempo, já é focando na Série B2, que já começou os trabalhos para a própria Série B2. Porque, na verdade, a ideia do Paduano do Búzios é o acesso para a Série B1 do ano que vem, que dá acesso à A2. Né? Parabéns ao Audax, campeão estadual da Série A2, vai jogar a primeira divisão do futebol carioca ano que vem. E é isso que essas duas equipes estão buscando, a sua subida agora e a subida para o ano que vem. Tá? Muito obrigado a todos e obrigado por tudo, por nos aturar, por nos dar essa condição de estar aqui com vocês. Essa é a palavra do nosso Diogo Nogueira, aqui da TV Alerj. Quer ver? Volta aqui, ó. Pega a imagem dele, ó. Ah, não é a cara do Diogo Nogueira? Olha só. A gente estava falando sobre isso aqui em off, a gente prometeu que iria falar isso no ar. Ele pediu, inclusive, para que isso seja dito no ar. Tá? Então eu estou fazendo essa revelação aqui. Ah, meu Deus. Não sou baú para guardar segredo, pô. Então é isso, Sorato. Muito boa tarde para você. Né? Vamos para essa partida, para essa final. Assim, que bom que a gente está nesse clima, né? Depois de toda essa jornada aqui na Série C, a gente poder coroar um campeão hoje com duas equipes que com certeza mereceram estar aqui, né? Boa tarde. Boa tarde, Kaiser, Renato, Beltrame, Rui e amigos da TV Alerj que nos acompanham, que nos acompanhou até aqui. E vamos fechar isso com chave de ouro.
Obviamente tem essa situação sobre júdice, mas o que importa é o que essas duas equipes que chegaram à final fizeram dentro do campo. O Paduano, acho que desde a primeira rodada, se mostrando uma equipe que brigaria pelo acesso e acabou confirmando. E o Búzios também, numa arrancada espetacular, aí, 11 jogos de invencibilidade, chegou muito bem para a semifinal, né? Passou bem. Hoje tem esses dois desfalques importantes, mas o que o Búzios fez, principalmente no jogo passado, com jogador a menos, conseguindo a classificação e o acesso contra o Belfor Roxo, né? Então é uma equipe que consegue se reinventa o tempo todo e não desiste nunca. Existem jogadores de grande qualidade. E o Paduano, uma equipe muito organizada, pragmática, mas de muita qualidade. O treinador Mauro, um trabalho espetacular, assim como o Alex Bahia também. Parabenizar os dois treinadores aí pela campanha. A gente sabe da dificuldade que é conseguir um acesso e nas condições que às vezes não, muitas das vezes não é a ideal. O Paduano ainda tem um pouquinho mais de estrutura, o Búzios sofre um pouquinho mais em relação a isso. E são duas equipes vencedores, dois treinadores vencedores. E dá os parabéns já antecipadamente para as duas equipes, né? Eu acho que não importa quem levante a taça, são os dois campeões aí que vão brilhar na B2 daqui a pouco. Muito bem, pois é, vamos ficar na expectativa. Como falou o Renato, né? A B2 começa daqui a 3 semanas, no dia 26 de setembro. Então, daqui a 3 domingos, né? Portanto, os times já vão se preparando também aí para essa Série B2, para iniciar a sua trajetória, porque ainda esse ano podem, quem sabe, se classificar para disputar a Série B1 do ano que vem. Seria um grande feito aí para essas equipes. Então, é claro, o grande objetivo é disputar essa Série B1. Bom, vamos fazer o seguinte agora. Vamos chamar o nosso Rui Guilherme. Rui Guilherme também já está pronto? Estamos com o Rui Guilherme? Bom, vamos chamar então o nosso Rui Guilherme, que vai participar pela primeira vez da nossa transmissão. Seja muito bem-vindo você também à grande decisão da Série C, Rui Guilherme. Sua expectativa para Paduano e Búzios, duas equipes que a gente viu aí recentemente. Então, estamos sem o Rui Guilherme. Então deixa eu chamar o nosso Djalma Beltrame. Hoje a arbitragem aqui vai ser comandada por José Modesto, árbitro daí da Federação. Djalma Beltrame, que prazer ter você conosco aqui mais uma vez na nossa transmissão, hoje trabalhando aí à distância, mas a gente ficou aí nas últimas semanas, a gente contou com a sua ajuda, sempre mandando aí as informações, né, quando necessário. Tivemos aí vários lances polêmicos, né, onde precisamos da sua ajuda, e hoje vai ser um prazer ter você aqui conosco para esclarecer tudo em tempo real. Boa tarde, Beltrame. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato. Tivemos um probleminha aí na conexão com o Djalma Beltrame. Daqui a pouco a gente volta com o Djalma Beltrame, que vai fazer aí a sua análise da arbitragem para essa partida de hoje. Vamos escalar então os times? Vamos fazer isso? Vamos já escalar os times para a gente ter aí já para o nosso telespectador ficar bem informado? Vamos lá então. Vamos escalar o Paduano, equipe mandante no jogo de hoje, que vem aí com o goleiro Lucas, número 12. Bahia na lateral direita, 2. Yamburim, 4. Renan Rocha, 14. A dupla de zaga. PV, número 3, lateral esquerda. Leandro Carvalho, 5. Léo Tavares, 19. Wallace, 23. Né? Jobinho, número 7. Anderson Domingues, 8. E Santos, camisa número 11. Essa é a equipe do técnico Mauro Maia, equipe titularíssima para essa decisão, para essa partida de hoje. Aí também as opções no banco de reservas. O Maceno, Pitico, Lourenço, Eider, Victor, Felipe Macedo, Acioli, Yuri, Bilhel, Dudu, William e Flávio. Arbitragem, que você já vê na tela, olha só. A gente estava falando dele agora, daqui a pouco o Djalma Beltrame volta, mas a gente apresenta para você o trio completo de arbitragem. José Modesto é o árbitro, Renato Xavier, o assistente número 1, Vitor Balbino, o assistente número 2, e o Leilson Lima é o quarto árbitro. Búzios, do técnico Alex Bahia, tendo que encarar desfalques. Escalado com Navarro no gol número 1. Mike, número 2. Cocão, 3. E Turhan, 4. Zagueiros. Alan, número 6, é o lateral esquerdo. Biel, número 5, volante, fez o primeiro gol do time na partida contra o Belfor Roxo. Aranha é o camisa número 8 e o Dioguinho é o meia com a 10. Na frente, Lohan, o bicudo, com a camisa número 17, fez o gol da Série B2, né, da classificação para a equipe do Búzios com a 17. Davi, 11. E Kenny, camisa número 9, esse é o time
do Búzios, que vem aí com Amorim, Dudu, Vitão, Gigante, Boiadeiro, JP Barraza, Humberto, RD, Iguinho, Lincoln, Fábio e Gabriel no banco de reservas. Você já vê aí a equipe do Paduano em campo fazendo seu aquecimento final. Rui Guilherme, uma ótima tarde para você. Seja muito bem-vindo. Sua expectativa para Paduano e Búzios. Vamos decidir essa parada finalmente, Rui. Boa tarde. Boa tarde para você, Daniel. Boa tarde para o Sorato, para o Renato, enfim, para os telespectadores da TV Alerj. Nada melhor do que a decisão dentro das quatro linhas. Fora, a gente deixa para o tapetão. Agora, o que vale mesmo é o esforço que o Paduano, é o esforço que o Búzio, as duas equipes fizeram por chegar até onde chegaram, ou seja, tentar uma vaga de acesso para a divisão superior. É assim que tem que ser. E que o Paduano e o Búzios possam fazer o melhor futebol, possam desenvolver um futebol alegre, criativo e, acima de tudo, limpo. Kaiser. Muito bem. Tá, então, Rui Guilherme, me avise aí, por favor, Freitas, quando a gente tiver o Djalma Beltrame, para a gente também poder falar, conversar com o Beltrame. A gente já tem aí as imagens do gramado, né? O pessoal do Búzios entrou ali. Você vendo aí o escudo, né, do time do Búzios. Na verdade, isso daí da prefeitura também, né? O pessoal do Búzios, inclusive, com um agradecimento ali à prefeitura de Búzios. Teve muita festa depois lá em Búzios. O pessoal voltou de ônibus, comemorou até tarde, né, Renato? Verdade. Nossa audiência foi firme lá em Búzios, foi qualificada. E assim, Kaiser, eu vou aproveitar aqui. Hoje é dia da gente agradecer os amigos, né? A gente está agradecendo aí a audiência qualificada dos nossos amigos. Ao nosso amigo Dr. Jorge Mota, diretor da Policlínica Piquet Carneiro da UERJ. É o melhor gastro do Brasil, tá? Quem? Dr. Jorge Mota. Eu queria mandar um abraço também para o Dr. Alain do Detran, da Gerência Geral do Detran. E Dr. Alain, queria mandar um abraço para o seu sogro, o seu Raimundo, que foi segurança aqui na FERJ, na Alerj aqui. Seu Raimundo se aposentou aos 75 anos aqui na Alerj. Então fica o nosso agradecimento aí, o nosso obrigado aí pela essa audiência qualificada dessas pessoas aí. Muito bem. Já vê aí o time do Paduano, tirando aquela foto, a gente lembra, né, o Paduano que tem uma parceria com o Exército Brasileiro, vários desses jogadores estiveram em Wuhan em 2019, cidade que acabou depois ficando conhecida como de onde veio o paciente zero, né, da pandemia, mas foi onde também aconteceram os Jogos Mundiais Militares de 2019 e vários desses jogadores aí do Paduano estiveram lá representando a seleção brasileira, inclusive vários atletas olímpicos também estiveram lá, o nosso próprio Ebert, campeão olímpico do boxe, ele esteve lá também, o Han representando o Brasil nos Jogos Mundiais Militares de 2019, então vários desses jogadores do Paduano tiveram essa experiência e é uma equipe que treina, é de Santo Antônio de Pádua, mas treina nas instalações do Exército na Urca, na zona sul do Rio de Janeiro, tem aí toda essa estrutura em volta que é muito boa para a equipe poder trabalhar. E aí a gente vê o cara, o Coroa, quanto a equipe de Búzios pela primeira vez, né, conseguindo seu acesso. Uma equipe relativamente jovem, né, criada ali em 2007, mas vem aí conquistando muitas coisas nesse período, né, primeira profissionalização, agora fez uma grande campanha e já consegue esse acesso e vai disputar aí a Série B2 esse ano. Vai subir de patamar, assim como o Paduano também, duas equipes que vão ter o direito de disputar a Série B2. Inclusive, já temos os adversários. Já temos dois possíveis adversários. O adversário mesmo a gente vai saber dependendo do jogo de hoje. Quem for o campeão, quem vencer, estreia contra o Casimiro de Abreu, fora de casa no dia 26, às 3 horas da tarde. Quem perder, estreia contra o Campos, né, no dia 26 de setembro também, às 3 horas da tarde, no estádio Ângelo de Carvalho. A gente vê aí aquela última reunião, a galera do Búzios se reunindo, aquela última roda. O que conversam normalmente nessa roda aí numa decisão, Sorato? Ali são os últimos detalhes ali, aquela força, a motivação, né? Então é 90 minutos do título, né? Aquele gás final, aquela conversa final ali, é mais em termos de motivação, de todo mundo estar junto, união, e para a bola rolar. E agora vamos respeitar um minuto de silêncio em homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. Tempo!
Bola rolando! Começa Paduan e Búzios, começa a grande decisão da Série C! Hoje a gente decide o campeão! Quem leva a Série C pra casa é o Paduano, é o Búzios. Vem com a gente aqui na TV Alerj. Vem curtindo essa emoção do futebol do povo na TV Alerj. Já temos, acho que o Djalma Beltrame conosco. Vamos restabelecer o contato com o Djalma Beltrame para ele falar sobre a arbitragem do José Modesto Beltrame. Hoje o árbitro do jogo é o árbitro ideal para uma decisão. Perdemos mais uma vez o contato com o Beltrame. A gente vai conseguir ainda, hein? Prometo que daqui a pouco a gente vai ter o Djalma Beltrame falando conosco aqui na TV Alerj, mas a gente perdeu. Então vamos com o jogo, porque a bola já tá rolando. O Wallace tá com a bola. Já tenta abrir, vem tentando chegar a equipe do Paduano, acelerando com o Jobinho. Fez o gol do acesso também da equipe do Paduano, né? Se de um lado no Búzios o Bicudo, né? O Lohan Bicudo fez o gol de pênalti que classificou o Búzios, do outro lado o Jobinho, né? O Fernando, camisa número 7, foi o responsável pelo gol que fez a equipe do Paduano soltar o grito da classificação. Oi, Beltrame, temos você conosco, né? Rapidinho, o José Valdo é um ato com 34 anos, está na 11ª temporada, a comissão de arbitragem usou muitos atos novos, mas nessa fase final colocou atos mais experientes. A gente acredita aí que junto com o Vitor vai fazer um bom trabalho, que são dois atos experientes, da mesma maneira que o Renato Xavier, então a gente acha que está bem entregue essa final aí. Muito bem, vamos torcer para que seja uma final sem problemas para arbitragem. Djalma Beltrame vai estar conosco ao longo de toda a transmissão. Cadê a galera do Mangue? Cadê a galera do Trovão Azul? Galera, já pode ir bombando o nosso chat aqui na transmissão da TV Alerj. Transmissão especial, vários ângulos, transmissão como a Série C nunca viu. O Búzios tem a bola dominada, tenta chegar lá na frente. Tentativa do domínio sem sucesso do Davi. A bola vai ficando na boa com o Yamburim. Vai tentar sair jogando o zagueiro de 21 anos, deixando para o PV. Recomeçando tudo agora com o Renan Rocha. Tentando acelerar, bota essa bola na frente. Não foi legal o domínio ali do camisa número 19, o Léo Tavares. E a bola vai ser recuperada pela equipe do Búzios. Deixa eu ver, olha só, depois ele acaba cometendo a falta, né? Na dividida ali com o Aranha. Acaba cometendo a falta do Aranha, que foi, teoricamente, o autor da assistência, né? Foi o autor da assistência do gol do Biel. Mas saiu de uma cobrança de falta torta dele, né? Ele cobra a falta toda errada, acaba indo parar nos pés do Gabriel Leite, o Biel, volante. E foi o errado que deu certo. O próprio Aranha depois admitiu que ele queria bater pro gol. Mas, no final das contas, deu certo. Então, ninguém vai reclamar com ele disso. Aí o Wallace acaba sofrendo uma falta, depois teve um chutão pra longe. O árbitro pede calma pro Cocão. Galera, já pode ir mandando mensagem no nosso YouTube, youtube.com/alerjtv. Faça igual o Lucas Rangel, mandando um salve aqui, ele que é da família do Kenny. Está lá no Espírito Santo, estava com a gente também na semana passada. Tá ligado conosco aqui o Lucas Rangel. Um abraço para você, para toda a galera do Kenny, torcendo pelo Búzios em todo o Brasil. Kenny, 21 anos, o vice-artilheiro da equipe com 6 gols. 3 gols nos últimos 6 jogos para ele. Fez, inclusive, na partida de ida contra o Império Serrano. Bola cumprida. Consegue fazer o corte ali, a equipe do Paduano. Chute pro alto, não chega no Jobim. Consegue chegar antes ali a zaga do Búzios para cortar. Tentou o Anderson Domingues. Briga também o Wallace, acabou perdendo a bola. Recuperação ali da equipe do Búzios com o Davi Jesus. Já deixa por dentro. Ganhou num primeiro momento o Aranha. Conseguiu soltar a bola. Dioguinho. Preferiu deixar um pouco mais atrás. Recomeça um pouco o jogo. Deixou lá pro Alan. Esticou. Mais uma vez o Dioguinho. Consegue escapulir da marcação. Já deixa pro Aranha. Levanta a cabeça. Tenta esticada. Alcança o Kenny. Ele domina. Consegue escapulir da marcação. Tem o Dioguinho entrando por dentro. Pede a bola. Preferiu voltar e recomeçar. Troca passes da equipe do Búzios. Mais uma vez avançando o Kenny. Vai pro mano a mano. Tem ali na área o Davi, também o Lohan. Prefere deixar pro Alan. Aranha, ajeitou de peito. Bonito pro Kenny. Ele finaliza de fora, acaba não pegando legal. Depois vai tentar pressionar ali o Biel. Vem chegando também o Kenny. Consegue afastar a equipe do Paduano. Primeiros 5 minutos de jogo. Primeira vez que o Búzios trabalha essa bola um pouquinho mais na frente, né? Vamos, vamos. Vamos, ajuda, Davi.
Iamburim voltando com o goleiro Lucas. Experiente dupla de zaga do Paduano. Melhor defesa do campeonato, apenas 5 gols sofridos. Foram 4 na fase de classificação. Também sofreram um gol contra o Império Serrano na semana passada. A melhor defesa da competição. Missão aí pro Búzios tentar decifrar. E agora bota lá na frente essa bola. Vem tentando chegar o Santos. Tem a dividida. A arbitragem da posse de bola pro Paduano. Fica indignado o Turan, né? Diz que não tocou na bola. Olha só. Chega o Turan. O Santos... A bola, pela direção que a bola pega, a sensação que eu tenho é que quem bate por último é o Santos. E pela reação do Turan, né, Sorato? Quando o cara tem uma reação dessas aí, é que ele sentiu que a bola não pegou nele, né? É bem duvidosa ali. Dá a impressão, eu tive a impressão que pega um pouco, pega no Turan, sim. Mas muito duvidoso. Pela reação, né? Vem chegando aí o Léo Tavares e também o PV para a cobrança do escanteio. Vem o Léo. Passa da bola, deixou pro PV, perna canhota. Ela vem viajando forte na segunda trave, cabeçada pro meio. Teve desvio do Renan Rocha nas mãos do Navarro. O goleiro Navarro, goleiro da equipe do Búzios. Comemorou um monte também, é claro, a classificação da equipe. Temos aí uma falta, o assistente flagra a falta. Posse de bola para a equipe do Búzios, falta em cima de Turan, cometida pelo Santos. Mais uma vez os dois na disputa, dessa vez disputa favorável ao Turan. Bola recuada mais uma vez para o goleiro Navarro. Tem esticada de bola, agora dividida, tenta ficar com ela. O Mike consegue ganhar, tenta botar na frente para o Davi. Chegou para fazer o corte o Iamburim. O Navarro, né, que é o Thales Navarro, titular ao longo de toda a competição, jogou pelo São Gonçalo no ano passado. Goleiro de 24 anos. Esse daí é o Lucas, goleiro de 27. Perdeu 2 jogos ao longo da competição, ele que passou por 5 clubes diferentes na temporada passada. Goleiro menos vazado da competição. Aí o PV pedia bola à frente. O Jobinho, o PV botou força demais. Ela foi pela linha de fundo. Renato Azevedo, 7 minutos de jogo, 0-0. É, Kaiser, jogo estudado, né? Pra mim seria até um jogo mais leve, mais solto, porque o acesso já tá garantido. Jogo estudado. O Paduano é um time muito duro, muito forte na marcação. Vamos ver como é que o Búzios vai fazer para se livrar disso daí. Lançamento cumprido. Vinha tentando avançar de novo a equipe do Paduano, ela acaba saindo. Você vendo aí no detalhe o Santos, o camisa número 11. Alternou bastante entre titular e reserva ao longo da competição. Aí o Jobinho, o Wallace, perdão. Volta tudo com o Iamburim. Vai ser pressionado pelo Kenny. Kenny também indo atrás lá do goleiro, o Lucas. Sai jogando com calma. Joguinho na marcação. Bota a bola na frente o Renan Rocha. Dominando o Bahia. Devolução para Renan Rocha. Tenta escapulir da marcação do Joguinho. Você vê aí a equipe do Búzios com esses dois primeiros jogadores marcando um pouco mais em cima, né? Tentando dificultar a saída de bola do Paduano. A segunda linha um pouco mais recuada aí no meio de campo. Olha só, e consegue roubar a bola. Na boa, segundo o árbitro. Mike. Bota lá na frente. Consegue fazer o corte a equipe do Paduano. Insiste ainda o Búzios. Aranha. Consegue girar bonito. Deixou por dentro. Tentou o passe. O Davi. Arbitragem flagra uma falta. Jogo parado. Falta que vai ser cobrada pela equipe do Búzios. Forte demais, né? Vai ficando tranquila lá para o goleirão da equipe do Paduano, Lucas. Renan Rocha. Tenta escapulir da marcação ali o Anderson Domingues. 9 gols na competição, artilheiro do Paduano.
Deixando de lado mais uma vez Ian Burim. Bola esticada, forte, chega no PV, ele já olha para a área. Procura a melhor opção, traz para dentro o PV. Rolou atrás, tentou dominar o Jobinho, se complicou. Deixou para Wallace, mais atrás com o Anderson Domingues. Fecha bem a porta o time do Búzios. Vai ter que recomeçar com o Leandro Carvalho. Experiente, jogador formado na base do Botafogo. Olha o Wallace. Tentou esticar, a bola voltou para o Wallace, recebeu ali do Santos. Yuri deixou de lado, cruzamento na direção do Santos. Ela bate na trave e tentou o Jobinho. Defendeu o Navarro! E agora sobe a bandeira, tem um impedimento marcado. Agora, que defesa do Navarro de qualquer forma, né? Vamos ver ali depois quem é que estava impedido. Primeiro, isso aí estava valendo, né? E ó, o Navarro toca na bola, ela vai bater no travessão, depois na sobra do Jobinho, o Navarro com o joelho no chão consegue afastar. Que lance perigoso, que chegada perigosa do Paduano agora, olha só. Djalma Beltrame, onde é que subiu? A bandeira subiu, né? Pelo menos tive a impressão que foi impedimento, olha só, marcou impedimento. Foi o jogador número 11, depois que a defesa do goleiro, ele tá sobre a linha e ele volta para disputar a bola. Então, nesse momento, é que tem o impedimento. Entendi, perfeito. Mas nos dois primeiros momentos, então, tava valendo, normal, né? Normal, exatamente. Ele marca o impedimento do jogador número 11, que está em cima da linha no momento da defesa do goleiro, e ele vai disputar a bola. Ou seja, Rui Guilherme, primeira boa chegada do Paduano, dois lances de perigo, duas grandes defesas do Navarro. Com certeza, para mim o destaque da partida está sendo o Navarro, goleiro da equipe do Búzios, principalmente nessa última defesa que fez. Agora, o Paduano começa a mostrar o jogo que tem, o jogo que propõe para essa partida, ou seja, tentar o gol. Já o Búzios até agora não disse porque veio na tentativa do gol, que é o fato interessante da partida, né, o Kaiser? É o grande momento do futebol, enquanto a gente vai revendo ali o lance das disputas. Tá no chão aí agora o Dioguinho. Jogo parado, você vendo aí no detalhe o Dioguinho, jogador de 24 anos que tem 2 gols na competição. Olha a bola acelerada, vem o Mike, já olha pro Kenny na área, vem cruzamento na direção dele, subiu bem Lucas para fazer a defesa, já tenta acelerar no contra-ataque, lá vem o Paduano, o jogo começa a ficar frenético, lançamento pro Jobinho, chega na bola, corre, alcança, já olha pra área, e se atrapalhou o Jobinho, consegue manter o equilíbrio, tenta escapulir da marcação, acabou perdendo tempo ali naquele momento de desequilíbrio. A bola vai ficando com o PV. Segura, inverte, manda lá para o outro lado. Recebendo lá atrás o Ian Burim. Renan Rocha. Vem carregando a bola o ex-zagueiro de Bom Sucesso e Bangu. Anderson Domingues. Lançamento alto, comprido. Dá o toque pelo alto ali. O Bahia consegue encontrar bem posicionado o Léo Tavares. Agora chegam 2 em cima dele e a bola acaba saindo. Sai a bola, tem arremesso manual. Equipe do Búzios que venceu por 2-1 o Belfor Roxo na primeira partida da semifinal. O Belfor Roxo tinha vantagem do empate no agregado. O Belfor Roxo estava se classificando com 1 a mais até os 42 minutos do segundo tempo, quando foi marcado um pênalti a favor do Búzios. E o Búzios conseguiu se classificar e vem velocidade, olha o Kenny, vem avançando pelo meio, Davi Jesus, Kenny segurou a passada, deixou atrás para o Aranha, ele bate para fora, pela linha de fundo, foi o Biel, né, quem bateu, o autor do primeiro gol na partida da semana passada, olha só, um volante que aparece sempre muito bem lá na frente, Sorato, dessa vez acabou finalizando para fora. Mas ele já tem aí, inclusive, gol. Não foi o primeiro gol dele na competição, não, né? Foi o segundo. O gol na partida passada chega aparecendo bem para finalizar. É verdade. O Biel é aquele volante que todo mundo fala de box-to-box, de área a área. E fez o gol no jogo passado e sofreu o pênalti também no jogo passado. Jobinho conseguiu encontrar aqui o PV. Encara a marcação, vai pro mano a mano, tenta o cruzamento, consegue fazer o corte ali, o marcador manda a bola pra linha de fundo, faz o corte e comemora o Mike. Tem escanteio aí a equipe do Paduano, na verdade a bola saiu pela linha lateral, né? A gente não conseguiu ver, mas saiu pela linha lateral, lateral já cobrado. E aí o Mike consegue fazer mais uma vez o desarme, tira a bola do Jobinho,
Manda de novo para a linha lateral. Novo arremesso manual que favorece a equipe do Paduano. Aí Alex Bahia, o treinador da equipe do Búzios. PV. Wallace. Agora sim vai ter escanteio a equipe do Paduano. Vai chegando lá para a cobrança o PV. Você vendo no detalhe o goleiro Navarro. Vem cobrança de escanteio, vem bola levantada na área. PV na cobrança, os homens altos já estão por lá. A bola vem por baixo. Consegue fazer o corte a equipe do Búzios. E agora vai tentar puxar o contra-ataque o Dioguinho. Segura a bola, já rola por dentro. A chance pode ser boa. Teve uma dificuldade para dominar essa bola aí o Lohan. Vem o Bicudo, toca na frente, tentativa da devolução. Falta marcada. Pega uma falta o árbitro, falta que favorece a equipe do Búzios. TV Alerj na Série C com você pela TV. Educação. Se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. O Búzios teve muita dificuldade no início, né, da sua campanha. Perdeu 2 dos primeiros 3 jogos contra o Império Serrano e o Belfor Roxo. E teve também um W.O. contra si lá na partida contra o Unisouza. Mas depois disso, fora isso, né? Fora essas partidas, venceu todas as outras. É porque não tinha aquele carimbo, né, de 100% de aproveitamento por conta das derrotas na primeira e na terceira rodada. Só que depois disso, venceu todas as outras partidas. Ou seja, é uma equipe que cresceu ao longo da competição e não perde desde o dia 27 de junho. A primeira partida que não foi uma vitória, inclusive, foi justamente um empate contra o Belfor Roxo na semana passada. É uma equipe muito forte também. Dioguinho manda essa bola na área. Ela vem viajando. Sai fazer o corte a equipe do Paduano. Vamos, Johan! Vamos, Davi! Prefere recomeçar um pouco mais atrás. Troca passes, o Trovão Azul. Daqui a pouco eu vou registrar a participação da galera aqui no nosso YouTube, no chat do YouTube, pode ir bombando o chat. Daqui a pouco eu vou ler. Tá torcendo pro Mangue, tá torcendo pro Trovão Azul. Quem é que tá com a gente nessa grande decisão da Série C? E eu falei desse retrospecto do Paduano, né? Paduano empatou a partida contra o Império Serrano na semana passada. Antes disso, 4 vitórias seguidas também. São 2 equipes que chegam muito forte. Olha a bola do Jobinho pro PV. Dentro da área, tentou o passe pra dentro. Vai voltar pro Jobinho, ele disputa no alto. Fica com ela o jogador da equipe do Paduano. Esse daí é Leandro Carvalho. Preferiu recomeçar tudo com Renan Rocha. Em nome de craque, né? Bota lá na frente. Anderson Domingues ajeitou pro Bahia. Já olha pra área, tá por lá o Yuri. Tem cruzamento também o Santos. Cabeçada pro lado. Vai pegar a sobra por aqui. O PV tem novo cruzamento. Toque de cabeça no canto, no travessão! Tirando aquele da galera. Olha o cruzamento do PV na medida para o Santos. E a cabeçada pega no travessão. Olha só. Na verdade, eu agora vendo por esse ângulo, olha só. Vamos ver se a bola realmente pega no travessão ou na rede ali em cima. Eu acho que pega no travessão, né? Balança tudo aí. Olha só. Vamos falar. Da triscadinha, triscadinha, né? Aquela triscadinha. Só pra não falar que eu errei. Mas parecia, né? Parecia que a bola tinha pego no travessão. Agora, de qualquer forma, um lance muito perigoso, né, da equipe do Paduano. É verdade, Kaiser. O Paduano até aqui mostrou um lado esquerdo bem forte, né? Com o Jobinho e com o PV ali. Tem 2 jogadores que se apresentam muito também, pisam na área o tempo todo, que é o Wallace e o Anderson, né? Tanto é que o Anderson é o artilheiro do time. E é um time que tenta propondo o jogo. O Búzios baixa um pouco mais as linhas e tenta ser um time mais reativo, mas está com bastante dificuldade agora. Paduano e Búzios se enfrentaram na fase de classificação no dia 22 de julho e foi a única derrota do Paduano na competição. O Búzios venceu por 2-1. Gols de Kenny e Paulo Ricardo. Hoje o Paulo Ricardo não está disponível. Problema na posterior da coxa. Anderson Domingues, sempre ele, fez o gol do Paduano de pênalti, o gol que abriu o placar.
importante ressaltar, né? O Paduano jogou boa parte daquele jogo com um a menos. O Yuri foi expulso com 29 minutos do primeiro tempo. Levou o segundo cartão amarelo. Tinha levado o primeiro aos 28. Um minuto depois, levou o segundo e foi expulso. PV. Deixa a bola um pouco mais atrás. Iamburim. Pressiona o Aranha. Chega também para pressionar o Dioguinho. Bola com o Lucas. Epa, calma aí, minha gente. É final, é decisão. Tá todo mundo na B2 já. Aí o Lucas vai pressionar o Dioguinho. Já dá aquela esticada, manda essa bola lá na frente. Tentando pelo alto. Tentando na base do chutão. Léo Tavares foi pro chão, falta nele. Falta nele, jogo parado. Tem outro detalhe, Djalma Beltrame, que esse jogo entre Búzios e Paduano na fase de classificação teve 11 cartões amarelos. E um deles pro mesmo. Dois deles pro mesmo jogador, que resultou num cartão vermelho. O árbitro tem que também entrar ciente disso, né? Que foi um jogo quente uma vez e que pode esquentar ainda mais sendo uma decisão, né? É verdade. A equipe de arbitragem faz um plano de trabalho e eles conseguem observar isso através de súmula, através de resultados. Eles fazem uma consulta, conversam a respeito disso. E hoje, na beira do campo, nós temos o Edilson Soares da Silva, que é o técnico de arbitragem, com muita experiência. A gente lembra dele, né? Popularmente, a gente chamava de Michael Jackson. E está aí à beira do campo aí ajudando os Levaldos aí no que for preciso. Muito bem. Por enquanto, o jogo sem cartões amarelos, temos 21 minutos do primeiro tempo. Estica a bola lá. O Cocão já conseguiu botar na frente, vem trazendo velocidade o Kenny. Esse daí é o Bicudo, deixou pro Mike. Antes dele chegou para fazer o corte ali o Iamburim. Só que o Iamburim saiu com bola e tudo. Acabou o campo para ele, o campo estava curto. Posse de bola para a equipe do Búzios. Não, sim, mas faltou comunicação na troca. E aparentemente a bola saiu pela linha de fundo. Escanteio para a equipe da região dos Lagos. PV, fechado. E a gente ouve, né, a preocupação do goleirão Lucas, da equipe do Paduano. Bora, isso é de orientação, sem agarra-garra. Vem bola forte na segunda trave. O toque de cabeça pra dentro. Tenta o Lohan. Consegue afastar a equipe do Paduano. Jobinho toca nele. Agora tem chance do contra-ataque. Vem trazendo o Wallace. Pede o Jobinho. Bola nele. Caminho aberto. Lá vem o Jobinho. Tem opção por dentro. Preferiu atravessar na segunda trave. A bola ficou curta. Perde uma boa chance de contra-ataque aí, equipe do Paduano. Um contra-ataque não pode ceder após o escanteio. A equipe do Búzios, hein, Renato? É verdade. O Paduano controlando as ações, né, Kaiser? Como sempre, é aquele time que controla ali, que está empurrando o time do Búzios para frente. E, na verdade, me surpreende, porque era um jogo em que eu achava que o Búzios ia vir um pouquinho mais solto, ia atacar um pouquinho mais. Mas é o que a gente sempre vê, o Paduano botando o time do Búzios para trás. A formação sólida. Vamos aguardar um pouquinho. O jogo ainda está muito morno. Vamos! Tá com a bola aqui o Iamburim. PV. Bola esticada, consegue fazer o corte, equipe do Búzios. Galera bombando aqui no nosso YouTube, olha só, quem é que tá aqui? A Jeane Nicolau. Vai, Dioguinho! Galera torcendo para os jogadores aqui também, né? Os familiares dos jogadores. O Gil Carvalho. Camarquinho. O Dávila Valadares falando pro Turran adiantar o passo. O Matheus Mandi tá sempre com a gente aqui também, torcedor do Paduano, ligado aqui no youtube.com/alergetv. Ontem tivemos a grande decisão da série A2 também, né? Coroamos um outro acesso. A equipe do Audax, o Audax Rio, estará na primeira divisão do ano que vem. E agora também não tem mais a seletiva, né? Então vai, já tá certo. Vai disputar a primeira divisão, vai encarar Fluminense, Flamengo, Vasco, Botafogo. Né? Vai jogar nos grandes palcos do futebol carioca, o Maracanã, o Nilton Santos, São Januário. A equipe do Audax Rio estará, venceu o Gonçalense na grande decisão, 5-2, né, no agregado dos dois jogos. Partida que foi disputada ontem no Estádio do Trabalhador, em Resende, a casa do Audax.
Aí no chão o Dioguinho. A Série A2, né, que foi criada esse ano, foi justamente criada para substituir a seletiva. Então, os times que participavam da seletiva estão na Série A2 e também os melhores da B1, né, digamos assim, estão lá. O Gonçalense mesmo é uma dessas equipes que estava na B1 na temporada passada. Olha a bola esticada, vem tentando trazer a equipe do Paduano. Wallace pede aqui embaixo o Jobinho, tá livre. Tem a opção do Santos ali em cima também. Tenta chegar na dividida o Léo Tavares. E aí o árbitro acabou flagrando uma falta. Vai espalhando pra geral. Galera ligada com a gente, o Ivandro Luiz aqui, olha só. Ah, meu Gonçalense, quase deu. Poxa, mas anos que vem estamos aí. É, o torcedor do Gonçalense se lamentando. Ficou muito próximo do acesso, mas acabou dando ao Dax. Vem a equipe do Búzios. Lá vem o Mangue. Kenny. Deixou de lado. Esse daí é Dioguinho. Deixou no chão ali o Jobinho. Abriu. Alan. Aranha. Vai pro mano a mano. Encara ali a marcação do Wallace. Melhor pro Wallace. Tomou dele. Bota lá na frente. São dois jogadores do Búzios contra o Santos. Ele consegue ganhar entre os dois zagueiros. Só que aí tá preso, né? Tem ninguém acompanhando ele. Aí vai ter que se virar o Santos. Acabou jogando a bola direto pra linha de fundo em tiro de meta. 26 minutos, 0 pro Paduano, 0 pro Búzios, Rui Guilherme. Olha, eu pensei que o Búzios fosse chegar na partida querendo um jogo de vitória. Porque o Paduano é quem está empurrando o Búzios, conforme disse o Renato Azevedo há pouco, aqui na TV Alerta. O Búzios se defende. Atacar devagar, não está conseguindo chegar como deveria ao gol adversário. Já o Paduano, quatro vezes, melhor colocando, teve chance de marcar gol. Não marcou por falta de sorte. É uma equipe melhor estruturada dentro de campo. Veio para a partida com o intuito único e exclusivo. Venceu o Búzios, por enquanto. Não estou sentindo isso por enquanto, não. Ô, Kaiser. Turhan. Alan consegue esticar. Lohan Bicudo. Acabou indo pro chão. Nada marcado, só que o árbitro vai parar o jogo porque temos um atleta ao solo. Lohan, tá longe. 27 minutos, primeiro tempo de jogo. Aí o Léo Tavares, né, o atleta que foi pro chão, já vai se levantando. Aí o Alex Bahia, né, o treinador da equipe do Búzios, se emocionou bastante na semana passada, né, na entrevista para a nossa repórter, a Natália Oliveira. Calma, trabalha. Quem vem, velho? Consegue fazer o giro, Kenny. Calma. Consegue fazer o corte ali, a equipe do Paduano. Vai tentar insistir o Dioguinho, foi pro chão. Vida que segue. Fica com ela ali, na boa, o Mike. Já deixando pro Aranha. Consegue a esticada. Alan na frente. Dioguinho fez o giro. Esse daí é o Lohan Bicudo. Acabou perdendo a bola. Recuperação do Paduano. Anderson Domingues. Acabou mandando direto nos pés do Turhan. Bicudo. Tenta mandar já na área. Dioguinho ajeitou de cabeça. Fica com a sobra aqui. O Davi Jesus. Acabou perdendo a bola. Posse de bola ainda para a equipe do Paduano. Vai pressionar o Kenny. Consegue abrir a bola. Anderson Domingues. Tem ali o Aranha na marcação. Inversão pro PV. E PV, hein? Dá nele, bola! Apanhou um pouquinho aí da pelota o PV, hein? E a gente vê, olha só, lance anterior, uma dividida. E aí o Mauro Maia, né? Reclamando também. O capitão Mauro Maia, técnico da equipe do Paduano. Galera do Mangue em peso conosco aqui no nosso chat. Olha aí, apertando o Santos. Conseguiu o Cocão mandar aqui pro Navarro. Turhan, Alan. Mais uma vez, Turhan.
Zagueiro de 29 anos, tem até um gol na competição, né? Ele que jogou o Campeonato Capixaba desse ano pela Desportiva Ferroviária. Tá na sua segunda passagem pelo Búzios, ele que é de Campos, né? Assim como vários dos jogadores desse time do Búzios. A gente falou na semana passada, eles têm praticamente o clã ali do pessoal que é de Campos. E agora, olha só, deu mole a equipe do Búzios, deu mole o Aranha, vem no contra-ataque a equipe do Paduano, o Jobinho foi pro chão. Quatro manda o jogo seguir, o Jobinho também já se levanta, o Wallace, Léo Tavares. Tenta a devolução pro Jobinho, ele consegue se antecipar e dominar a bola. Tentou a devolução pro Wallace, agora foi bem no corte a equipe do Búzios. Mesmo assim, o Kenny não conseguiu fazer o domínio lá na frente. E a bola já é recuperada pelo Trovão Azul. PV tabelando por dentro com o Wallace. Wallace fazendo apenas o seu quinto jogo com a camisa do Paduano. Chegou na penúltima rodada. Chegou justamente para reforçar o time nessa fase final. Ele que estava sem espaço no Friburguense. Jogou só 10 minutinhos na Série A2 desse ano. Apareceu aí para reforçar a equipe do Paduano. E virou titular imediatamente. Né? Chegou e já virou titular. Aí o Ian Burim, ajeitando para Renan Rocha. Rafael Dias, temos 31 minutos. Como é que tá o clima aí, os treinadores, né? Você tá vendo, por enquanto, o clima calmo, né? O último jogo foi muito pegado. Hoje, claro, tem aquelas reclamações de sempre, mas me parece um clima muito mais tranquilo. Exatamente, Kaiser. Clima bem tranquilo aqui no campo de jogo. Os dois técnicos, aparentemente, dando aquelas orientações básicas aos dois times. A maior pressão mesmo vem das arquibancadas. Tanto o Búzios quanto o Paduano tem um grande corpo técnico, diretores estão aqui presentes, enfim. A gritaria, a cada dividida, vem muito mais por parte da arquibancada do que propriamente aqui do campo de jogo, Kaiser. Uma cena já até comum, né, nesse tempo de pandemia, seja no estadual, seja em competições nacionais ou internacionais, né, na Libertadores mesmo a gente viu nessas cenas o pessoal da diretoria, na ausência do torcedor, vira a torcida no estádio. Olha a finalização de longe, a bola vai pela linha de fundo. Outra coisa que eu quero saber, Rafa, é se hoje não tem abelhas por aí, né? Porque da última vez você sofreu com as nossas queridíssimas abelhas, né? Verdade, hoje por aqui tudo tranquilo. Inclusive o sol ajudou a gente também, né? Um clima bem, bem ameno aqui em Bangu. Um vento fresco, tá perfeito pra prática do futebol. Ainda bem, toma cuidado aí, viu? Mas realmente essa ausência aí do sol ajuda, né? Bangu conhecido por ser, né, ali na zona dos lugares mais quentes do Rio de Janeiro. Ô, Kaiser. Oi, Rui. No interior, a gente sempre diz o seguinte: quando se vai ao campo, se evita colocar perfume. É o campo que eu digo, não é o campo de jogo. É o campo de você ir para uma cachoeira e tudo, para não botar perfume, senão as abelhas vão em cima, né? Ou então você passa tocinho, passa assim aquele tocinho na pele, e as abelhas ficam como sendo repelente. Ou então coma bastante alho, meu querido Kaiser. Muito bem, agora a gente teve o primeiro cartão amarelo aí para o Léo Tavares. Primeiro cartão amarelo do jogo, Djalma Beltrame. O Valdo está em cima do lance, ele está tomando bastante cuidado e já aplica o cartão amarelo para evitar que a temperatura suba como aconteceu no jogo passado. E tem uma falta que pode ser perigosa aí, a equipe do Búzios. Foi na bola parada que chegou nos seus dois gols contra a equipe do Belfor Roxo. Vai ter bola levantada na área, você já vê a preocupação do Lucas. Tem homens altos, né? Tanto o Cocão como o Turran. Jogadores podem levar muito perigo nessa bola parada. Você vê aí o Turran, olha só. Entre o Renan e também o Leandro Carvalho. Vem bola levantada na área. Ela vem viajando. Não conseguiu tirar o Wallace, sobrou pro Dioguinho. Ele bate em cima da marcação. Ela sai pela linha lateral. Posse de bola indo do Búzios. Olha o Wallace todo atrapalhado tentando cortar. Ajeitou bonito o Dioguinho. Só que aí também estava bem posicionado o Bahia, olha só. Com as mãos nas costas, né? Para não ter o risco de uma penalidade. Só com o corpo. Tirou do jeito que tem que ser. Aí vem tentando trazer o Bicudo. Acabou perdendo a bola e depois comete a falta. Falta marcada, posse de bola para a equipe
do paduano. É por dentro, Diogo. Por dentro, sua direita, sua esquerda. Agora a gente já não vê mais aquele domínio da posse de bola, Sorato, que o paduano tinha no, nos primeiros minutos de jogo. É verdade, cara. O Búzios, de uns 5 minutos para cá, está conseguindo ficar mais com a bola, né? É, mesmo assim, ainda não conseguiu armar uma boa jogada de finalização. Teve uma bola parada agora que levou um perigo. E o paduano tentando construir as jogadas ofensivas com participação desse aí que está com a bola, do Anderson, do Wallace, que se apresenta muito por dentro ali. É, aquele lado esquerdo do paduano, que estava tendo vantagem sempre sobre o Búzios, não está acontecendo mais. O jogo ficou bastante equilibrado nesse momento. Vai, Seringa, vai, Seringa. Vem carregando bola a equipe do paduano, bola esticada. Chega lá na frente no Santos, ajeitou para o Jobinho. Tenta escapulir da marcação. Ganhou bem ali o Biel. Depois o Jobinho tenta ficar com a bola, ela acaba saindo pela linha lateral. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Cultine Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. 0-0 até aqui, a grande decisão da Série C. Última partida da Série C que você curtiu de ponta a ponta aqui na tela da TV Alerj. Cobertura pioneira, inovadora, dando espaço, né, para a Série C, para a quinta divisão, para jogadores aparecerem, para crescerem no cenário estadual. Opa, falta de ataque aí do Bicudo, jogo parado. Um espaço nunca antes visto, né, esse que a TV Alerj vai dando para a Série C. Uma transmissão para lá de especial desde o inicinho de junho, agora até setembro, né, até a grande decisão hoje no dia 5 de setembro. É só o início, né, do futebol na tela da TV Alerj. Já é sucesso. Tá aí a bola com o Iamburim, deixou ficar com o goleiro Lucas. Mais uma vez, Iamburim. Recebendo PV. Já vai tentar acelerar por ali o Paulo Vitor. A bola acaba saindo. Arremesso manual. PV, jogador de 33 anos, né? Tem um gol na competição. Ele que jogou a seletiva pelo Americano de Campos. Fez gol por lá também, inclusive. PV que, inclusive, né, começou a sua carreira no Audax Rio, time que agora está na primeira divisão do Campeonato Carioca. Bola na frente, Dioguinho consegue tirar uma casquinha da bola de cabeça, mas ela vai ficando com Iamburim. Chama ali o Lohan. Bola com o goleirão, o Lucas. Ameaça apertar ali o Anderson Dumin. Aliás, perdão, ameaça apertar por ali o Biel, né? Olha como o Biel se posiciona lá na primeira linha, né, Sorato? Interessante, né? Pelo que é o volante, mas a gente vê ele sempre, como você disse, é o box-to-box, roda o campo inteiro. É verdade, a preocupação dele é o Anderson ali, né? Que tá dando essa saída de bola ali. Ele tá vigiando, tá tentando tirar o espaço ali do Anderson, que agora conseguiu se desvencilhar e aí o paduano consegue progredir. Wallace. Bota na frente, devolução pro Wallace. 39 minutos, o Guilherme. Quem é que tá mais perto de um gol nesse momento? Olha, o paduano está mais perto do gol, mas não como estava até uns 10 minutinhos atrás. O Búzios cresceu na partida, teve chance, inclusive, de marcar, mas o paduano é uma equipe tecnicamente e taticamente melhor colocada em campo do que o Búzios, que está se esforçando e melhorou em relação ao que estava jogando no início da partida. Olha o Kenny, vem carregando a bola, passa pedindo o Lohan. Kenny trouxe pra dentro, inverteu, um bolão! Só que no domínio não foi legal ali do Davi Jesus. Tentou rolar, a bola pro Alan foi errada. E agora olha o contra-ataque do paduano, pode ser muito perigoso, vem trazendo em velocidade.
botou na frente o Léo, tentou encontrar o Douglas, o Navarro se antecipou e ficou com a bola. Kaiser. Oi, Renato. Já que você falou de Audax, eu queria mandar e dar os parabéns ao presidente Gustavo Teixeira, né, ao CEO do clube, o PP, ao treinador, né, Cavalinho, cara que montou aí, fez a equipe jogar, aos atletas. É muito bom ver uma equipe como o Audax Rio, uma equipe que tem investimento forte, uma equipe que tem um presidente que tem condição de fazer futebol realmente. De novo na Série A, né? Vai jogar com os grandes ano que vem, vai estar aí no cenário principal do futebol estadual. Então, parabéns aí, presidente Gustavo Teixeira, parabéns ao CEO PP, parabéns à galera lá do Audax Rio, o Kaiser. E passou com autoridade, né, na grande decisão contra a equipe do Gonçalense, 5-2 no agregado ao Audax, que foi o campeão da Taça Santos Dumont, vencendo o Arte Sul na decisão. Gonçalense foi o campeão da Taça Corcovado. Bola com o goleiro Lucas. 41 minutos, primeiro tempo de jogo. Renan Rocha. Aí o Anderson. Isso aí é aquela famosa posse de bola não produtiva, né? Troca passes lá no campo de defesa, tenta encontrar um espaço, você vê, né, dois jogadores ali na primeira linha do Búzios. O Paduano vai tentando encontrar o melhor espaço, olha só, deixa pro Anderson, o Anderson já foi pressionado e volta, só que agora, olha só, os jogadores do Búzios tentam apertar. E acabam, olha só, com esse aperto, forçando o erro da equipe do Paduano e recuperam a posse de bola. O Paduano tava ali de boa, trocando passes lá atrás, quando apertou, acabou forçando o erro e a recuperação de bola da equipe do Búzios. Vem o Mike para a cobrança do manual. Botou na frente, Kenny, escorou, Biel, esticada de bola. Boa bola para o Davi Jesus. Não conseguiu fazer o domínio na hora certa. Mesmo assim, rola mais atrás. Alan recebe. Vem cruzamento. Vem chegando o Dioguinho. Ajeitou. Teve um toque no braço. O juiz entende que não. Olha aí o cruzamento do Mike. Ela vai passando. Afasta a zaga de cabeça. Daqui a pouco a gente vai dar uma olhada de novo nesse lance. Daqui a pouquinho o Djalma Beltrame analisa. Olha o passe pelo alto. Tem falta marcada. Fica no chão o Biel. E aí o lance para você analisar de Djalma Beltrame. Toca ali no maxila, né? Nada a marcar. Nada a marcar. Até porque a bola tá saindo da área. Não há nenhuma bola indo em direção ao gol. Foi chutada pelo próprio companheiro. Nada a marcar. Perfeito. E agora tem a falta a equipe do Búzios. O árbitro fala, no apito. Quando eu apitar? E a gente vê, olha só, o Kenny, o Biel e o Alan ali ajeitando a bola. Leandro Carvalho também tá ali ajeitando, né? Só que só para atrapalhar, na verdade. Preocupação do Lucas falando, eu quero quatro. Você ouve aí, né? No detalhe da nossa transmissão aqui da TV Alert, pedindo quatro homens na barreira. E aí o árbitro posicionando a barreira. Mais uma chance para a equipe do Búzios na bola parada. Você vendo ali a movimentação dos jogadores por esse ângulo. Turhan ficando ali atrás da barreira. Para atrapalhar um pouco a visão do goleiro. Chance perigosíssima. Autoriza o árbitro. Vem a cobrança de falta da equipe do Búzios. Atenção. Perna direita na bola, direto pela linha de fundo. TV Alerj na Série C com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Cobrou a falta ali, foi o Kenny. E agora a gente vê o contra-ataque da equipe do Paduano que pode ser perigoso. Lá vem o Jobinho. Acaba perdendo a bola. Bem ali na interceptação, a equipe do Búzios. Turhan. Chegou o Wallace na marcação, também o Jobinho. Vamos até 47 neste primeiro tempo. Você já vê na sua tela, né? Os 2 minutos de acréscimos. Oi, me chamou, Beltrame? Sim, é só para fazer uma ressalva importante. Hoje a equipe de arbitragem está trabalhando com comunicadores. Tem ajudado bastante o trabalho que a gente está observando. Perfeito, né? Muito importante também para não precisarem se reunir o tempo todo, né? Enquanto isso vem trazendo aí o PV. Deixa mais atrás. Anderson Domingues,
Boa esticada de bola na direção do Bahia. Ele toca de cabeça na direção do Santos Navarro. Parece ali, segura a bola. E também agiliza muito nas marcações isso, né, Beltrame? Com certeza, porque antigamente era na época do Sorato aí, né? Não é nem na minha época, não, na época do Sorato. Era o futebol raiz, o assistente berrava, o árbitro berrava, era uma gritaria danada para os árbitros poderem se falar. Ou então tinha que ir lá e era aquela confusão que a gente via. Hoje o assistente, o quarto árbitro, ele fala com o árbitro, ele escuta e já toma a decisão mais rápido, evita aquela confusão. Aí você também chegava no meio e berrava também, Sorato? Não, não foi isso não! Às vezes. Eu era mais calmo, mas às vezes acontecia. O Sorato sempre foi um cara tranquilo, nunca deu problema pra arbitragem. Ah, tá ótimo, né? Ah, é por isso que tá aqui na TV Alérgico conosco. E por isso foi o grande atleta que foi, nosso Agnaldo Sorato. Compensação, quem jogava do lado... Olha o Búzios! Momento exposed aqui na nossa transmissão. Aí na frente, dominando o Lohan. Segura, tenta escapulir da marcação do Santos. Passa pelo alto, encontrando o Davi. Já olha para a área, vem cruzamento na direção do Kenny. Consegue afastar de cabeça, o PV manda para a linha de fundo em escanteio. Pois recebe um abraço do Lucas. Galera bombando aqui no nosso chat, o Robinho Belém, o Ivandro Luiz, o Léo Ribeiro. Galera bombando. Você vendo lá toda a experiência de Leandro Carvalho, 37 anos. É o 14º time depois do Botafogo, equipe do Paduan. Figueirense, Atlético Goianiense, Guarani, São Caetano, Mirassol, Madureira. Só alguns dos times por onde o Leandro Carvalho passou. Olha a bola levantada na área, consegue afastar a equipe do Paduano. Vai insistir o Búzios. Chega ali o Aranha. Consegue tocar pra dentro. Davi. Vai lá pro alto. Turran fica com a sobra. Conseguiu limpar o zagueiro. Tentou botar lá pra dentro, buscando o Lohan Bicudo. Conseguiu fazer a o corte, a equipe do Paduano. E depois fica com ela aí o Santos. Vai tentar puxar o contra-ataque. Só tem o Santos e o Jobinho lá na frente. Vem carregando o Jobinho. Tentou atravessar para o outro lado. Mandou a bola. Só que mandou a bola toda torta. E aí não vai ter o domínio. Vai ter, é sim, o final do primeiro tempo em Moça Bonita. 0 para a equipe do Paduano. 0 para a equipe do Búzios. Lembrando que não há vantagem. Em caso de empate por 0-0, iremos decidir essa parada nos pênaltis. 0-0 nesse primeiro tempo. Daqui a pouquinho, o nosso Rafael Dias já está se movimentando no gramado de Moça Bonita para trazer aí os personagens desse primeiro tempo. Rafael Dias, no campo de Moça Bonita. Isso, Kaiser, estou aqui com camisa 3 da equipe do Paduano, o PV, que foi muito acionado aqui do lado esquerdo, né, PV, da equipe do Paduano. Jogo bastante disputado, poucas chances criadas. Qual tem essa postura para o segundo tempo, PV? Eu acho que a gente tem que melhorar só o último passe. Ali na frente está conseguindo chegar bem na quase na última área deles, mas eu acho que o último passe nosso que a gente está pecando. A gente vai voltar, vamos conversar e tentar voltar melhor para acertar esse último passe. Esse último passe aí, se entrar, a gente vai conseguir encaixar a vitória. Tá certo, obrigado, PV. Kaiser. PV que, se o Leandro Carvalho, né, já rodou aí por um monte de clubes, o PV também, né? Eu falei que ele começou no Audax, depois disso foram 16 clubes diferentes até chegar no Paduano. Rafael Dias chegando ali com o Lohan Bicudo, não é isso, Rafael Dias? É isso, Caio. Tá dando uma confusão ali na arquibancada entre as duas diretorias aí. Acho que o nosso cinegrafista Paulo Cardoso tá mostrando para vocês aí. É, a gente consegue ouvir isso, né? Mas enfim, vamos aí com a entrevista então, Rafa. Isso, estou aqui com o Lohan Bicudo, autor do gol da classificação aí do Búzios para a Série B2 na semifinal contra o Belford Roxo, naquele pênalti aos 42 minutos, Bicudo. Perguntar como é que foi essa semana para você aí pós-classificação e também sobre o jogo, se o time do Búzios tem sentido os desfalques, o que precisa fazer nesse segundo tempo para poder chegar ao gol da vitória. Começamos um pouco, não sei, desligado, né, mas conseguimos retomar a boa partida, Sempre a gente vem fazendo excelentes partidas. E agora no segundo tempo melhoramos bastante. Agora é sentar, ouvir o que o professor falou. E vai falar aí e voltar para conseguir a vitória.
Tá certo, Bicudo, obrigado. Deixa bem quadrado aí, ó. Tá, então, o Bicudo, como é que é, Renato? Quando o Bicudo tá louro, esquece, é igual o Gabigol. Tá ali, tá buscando dele também, a equipe do Paduano também tá buscando. Primeiro tempo disputado, por enquanto nada de rede balançando. Em Moça Bonita, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. A gente vai fazer uma rápida pausa, daqui a pouco a gente volta com toda a análise dos melhores momentos de tudo desse primeiro tempo da decisão da Série C. Você tá ligado conosco na TV Alerj, a TV Alerj na Série C, com você pela TV.